TV Informativo. Aqui o Vale se vê. Senhoras e senhores, é com muita satisfação que nós voltamos a apresentar o nosso programa Você Sabia? E eu acredito que nesta nossa apresentação nós vamos ter uma grande felicidade de tomar conhecimento daquela história de um tal de João Dresch, antigo dono de supermercado, que inventou de fabricar um auto. Hein, João? O que tu acha? Aos ouvintes da TV Informativo, é um prazer estar aqui com o senhor, principalmente, que me deu um apoio no começo, um grande apoio para mim. Sem entender nada, só de corda, né? Mas foi um apoio, né? Foi arrancada para começar a aparecer na mídia, né? O cara começou o seguinte: eu trabalhei na família nossa, meu pai tinha padaria, supermercado Dresch, que era da família, mas eu nunca trabalhei lá dentro. Eu tenho com 13 anos e comecei a trabalhar em conserto de rádio e televisão. E fiz curso em São Paulo, com 14 anos, tinha feito 4 cursos já em São Paulo, em eletrônica, conserto de rádio e televisão, que eu trabalhava em umas lojas artesã, o senhor deve ter se lembrado. Me lembro do artesã, ficava na beira do rio, não bem na beira do rio. Bem na beira do rio, lá embaixo. Lá eu comecei, trabalhei 7 anos lá dentro, fiz vários cursos em eletrônica, né? E naquele tempo era tudo com válvula, era tudo mais difícil, mas tudo bem, fiquei 7 anos na firma lá, peguei um pouco de prática, um pouco de teoria, um pouco de comércio também. Tá? E no supermercado mesmo eu não trabalhei, eu trabalhei com umas 2 semanas no supermercado lá. Tinha porque meu irmão que comandava. Era meus irmãos, né? Tinha 5 irmãos, né? E eles controlavam o supermercado. Então essa foi a minha história. E depois estive passeando na Itália em 2009 lá e passou um carro por mim. E digo, eu vou fabricar isso aí. E a minha filha dizendo, não, tu tá brincando? Eu não tô brincando. Tu ajuda a pagar, paga o financiamento aí? Já não pago. Então eu quem? A minha filha, né? Nós estávamos em 6 pessoas, né? Minha filha, meu genro, minha esposa e minhas 2 netas. Quer dizer que foi a filha que... É, aí eu te pedi que eu vou fabricar o carro. Ela, tu não pode. Eu digo, eu vou fabricar o carro. Diz ela, tu paga para mim? Diz ela, eu pago. Se fizer, eu vou pôr. Porque eu tô aposentado, né? Aí ela pegou e chegamos aqui, digo, me dá um dinheiro aqui, tá? Eu vou começar a fabricar o carro e levei 11 meses e meio. Eu comecei dia 4 ou 5 de janeiro de 2010... E dia 22 de dezembro de 2010 o cara estava pronto, como está hoje. Esse que está aí? Esse que está aí. Né? Então eu não sabia que bateria pôr no carro, não sabia quantas bateria pôr no carro. Eu só fiz o carro. Não, só para ter uma ideia. Tu não fez, os outros fizeram para ti. Não, não. Como é que é? Não. Eu botei, eu fiquei junto com com o mecânico, fazer a carroceria do carro, o chassi do carro. Aí experimentamos com o motor depois de 3 CV. Botamos só no chassi, não deu certo, o carro não tinha força. Aí botamos um motor de 5 CV no carro, é o que está até hoje. Aí deu força no carro, mas não tinha velocidade. Aí tive que fazer a redução. A redução eu gastei um dinheirinho bom na caixa na redução, porque não tem mudança, né? Para acertar a força e velocidade do carro. Eu não sabia, não tinha parâmetro. Quando tu vê um carro, esse carro que eu tive na Itália, eu olhei o carro, dei uma volta no carro e digo, eu quero olhar dentro, quero mirar dentro das baterias. Eu não pude mirar, está lacrado. Eu digo, tá bom, vou descobrir o que tem dentro. Não me mostraram nada, os gringos. Aí cheguei aqui e comecei a fabricar, comecei a adivinhar. Porque não tinha parâmetro. Quando tu tem um carro para copiar, é muito fácil fazer as portas do carro, fazer os vidros, tudo direitinho. Mas eu não tinha parâmetro, eu tinha que fazer tudo, inventei tudo. Só para ter uma ideia, o para-brisa do meu carro é do caminhão Scania. Eu tive que cortar o para-brisa, pegou, porque não tinha, era muito diferente, né? Não tinha, no mercado não existe para-brisa daquele tamanho ali, a não ser do caminhão. Aí cortei o para-brisa, comprei o para-brisa do caminhão Scania, tínhamos que cortar ele, cortamos o primeiro, na medida certinha, fiz o ângulo de fibra, né? Aí tiramos o ângulo dele, aí procuramos nos caras que trabalham com caminhões, é para-brisa de caminhões, achamos um para-brisa, comprei o para-brisa, colocamos no lugar, não colocaram no lugar, quebrou o vidro. Vamos comprar outro. Compramos outro, colocamos no lugar devagarzinho, com mais jeito, direitinho, tudo acertamos. Aí encaixou o vidro. E aí foi indo. Quando eu terminei o carro, eu não sabia que motor ia botar, não sabia que bateria ia botar. O motor eu sabia mais ou menos, estava definido. Mas as baterias, eu não sabia quantas baterias pôr no carro. Não sabia que tamanho de bateria ia pôr no carro. Eu acabei botando 14 baterias de jet ski, né, uma bateria de gel. E até tem que pôr as baterias novas, agora que não tem 15 dias no carro. E para testar o carro, para andar com o carro. Aí depois, quando terminei o carro, fui falar com...
com a prefeitura para ver se podia dar algum cargo por ele, não consegui, não me deixaram, não me autorizaram. Me autorizaram meio. Aí me prenderam o carro duas vezes, né? E graças à terceira vez me multaram aqui no centro, que foi aí divulgou o carro, né? Não foi fácil. Não. Esse começo. Quatro anos eu fiquei. Eu fiquei 2 anos e 7 meses esperando a placa do carro. Levei o carro no meu carro mais 10 vezes no Detran, lajado aqui. Eu botava em cima do reboquezinho, comprei um reboque para levar o carro. E eles chegaram no Detran e disseram: olha, falta isso, falta aquilo, tá, vamos fazer. Eu digo: vou fazer. Mas os caras, eu acho que nunca pensaram que eu ia fazer, deixar as coisas de acordo com as normas do Detran. Aí fui, fazia, voltava lá, todo o processo ia para Brasília. Aí eu descobri depois que o carro levou 2 anos e 7 meses. Que o meu foi o primeiro carro fabricado e emplacado no Brasil. E o menor carro do mundo. Né? Eles não tinham, não tem lei para carro elétrico no Brasil. Eles tiveram que fazer uma lei para o meu carro, para liberar as placas do carro. Então isso aí foi. E eu digo, porra, mas eu ia lá de vez em quando, eu chegava, depois de 1 ano e meio, Oswaldo, eu não vou mais receber as placas desse carro. Estou 1 ano e meio esperando a placa, isso nunca não existe, cara. Aí ia no Detran lá, ligar para Brasília. Aí eles disseram: não, o teu processo tá em andamento, tá. Aí faltava 6 meses para. Deu 2 anos e 7 meses. 2 anos mais ou menos, os caras me ligaram de Brasília, tudo que perdi. Depois de levar umas 10 vezes no Detran aqui em Lajado. Aí o cara me ligou de Brasília: seu João, é para ti no Detran em Lajado, que eu peguei e mandei por e-mail para o senhor gravar o número do chassis. Digo, tá, para mim gravar o número do chassis para quê? Qual é a finalidade, cara? Não. Nós vamos te emplacar teu carro. Digo, tá brincando. Digo, tá, vamos emplacar mesmo? Vamos. Então eu vou no Detran, pegar o número do chassis, e tem que ser uma oficina especializada pelo Detran, autorizada pelo Detran. Senão não gravar o número do chassis, né? Aí fui numa ratificadora aqui em Lajado, paguei mais um pouco lá, fizemos o número do chassis e o número 4 ficou mal gravado. Aí fui para Brasília, tudo com a número de gravação, tirei o xerox, tirei a cópia normal, fotografia também do chassis. Foi para Brasília o carro, né? Uma novela. E aí voltou em 6 meses, voltou o carro, novo documento do carro, tudo em Brasília. Mas levou só 6 meses? Só 6 meses, foi ligeiro. Aí o carro voltou de Brasília, seus Oswaldo. E aí o número 4 estava mal gravado. Nós tivemos que regravar o número 4 e tirar fotografia de novo no Detran, levei lá de novo. Tirar fotografia, tirar o decálogo, o motor, tudo. Foi para Brasília, voltar. Aí passou mais uns 3 meses depois, os caras me ligou: João, é para ti vir escolher as placas do carro. Digo, não, vocês estão brincando comigo. 2 anos e 7 meses. Mas ele, não, pode vir escolher as placas do carro. Ah, tudo bem. Aí fui lá escolher a placa do carro. Tive a sorte de pegar a Jares iniciais do meu nome, né? Que está patenteada essa marca. Tá? Porque o I terminou no Rio Grande do Sul, entrou o J, né? Aí escolhi Jades, no mês 7, que eu recebi as placas do ano 13, do ano 2013. Então ficou Jades 0713, a placa do carro. Então fechou, né? Bom, tá, melhor que isso aí não precisa. Aí comecei a rodar com o carro, para tirar os defeitos do carro. Até hoje tem defeito, né? Agora nós estamos com o segundo projeto, o segundo carro, Jades 2. Então agora nós vamos passar para essa segunda parte. A segunda aí, etapa. Eu vi que tu agora, até aqui tu andava desajuizado, não, né? Tá. Fazendo tudo o que queria e tocando. Mas na tua sequência, aí tu diz, não, agora vai dar certo. Não. Eu emplaquei o primeiro, porque eu não pensei que ia receber a placa desse carro. Que não tem lei, lembra? Imagina, em 2010, quem é que falava de carro elétrico no Brasil aqui? Só sabia que isso era lá nos Estados Unidos, lá em Inglaterra. Mas já... é que tu é muito importante. Aqui tu não conseguiu botar o carro na estrada. Mas em Brasília tu conseguiu legalizar o carro. Bom, é. A situação de Lajado toda, com Brasília. É toda a documentação do carro, não passou por intermédio de produção em Porto Alegre. Tudo Brasília direto. Então eu ia para Brasília, a montoeira, a primeira coisa que perguntaram, as notas do carro. Quando eu fui para preencher o carro, os documentos para encaminhar o processo ali, preenchi um formulário lá, um catatório de coisa lá, e as notas do carro, tudo peças novas eu tive que pôr no carro. Aí botei freio a disco no carro, botei vidro elétrico no carro. Aí fiz o que tinha que fazer, né? Tu fez tudo aquilo artesanal. Sem ter nada de carro. Eu copiando. Não, sim, no meu carro não foi copiado nada de ninguém. Então tu ia imitando. E eu ia imitando, sabia? Eu cheguei para um amigo meu que instalava vidro elétrico no carro aqui. Digo, eu quero instalar vidro elétrico no carro. Diz ele, qual é o carro? Eu estava um carro em cima do reboque. Diz ele, não, é desse carrinho. Diz ele, não, isso eu não instalo. Digo, mas por que não instalo? Eu vou te pagar a hora. Digo, mas eu não vou instalar, porque da manhã é muito serviço. Mas eu não estou preocupado com o serviço, eu quero te pagar. O que vai dar? Eu não sei quando é a tua hora nem nada. Eu quero te pagar, eu quero que te faça serviço. Tu só faz isso aí, deve saber como é que funciona. Diz ele, não, não vou fazer. É muito tempo e eu não vou conseguir terminar. E deixar o funcionário fazer também não vai terminar.
Digo, barbaridade, o que eu vou fazer? Aí eu passei, estava uma porta do carro aberto, o carro elétrico. Botou um vidro elétrico que estava me incomodando. Eu olhei para aquilo lá e digo, mas que é isso? Deixa comigo isso para ele. Aí peguei 10 motores lá, porque não sabia, não tinha parâmetro, não sabia que motor ia botar, porque tem que ver a altura do vidro para fechar o vidro, né? E a largura do vidro também direitinho, motorzinho pequeno, baixo, e o custo dele muito pequeno, muito baixo também. Então eu peguei 10 tipos de motor deles aqui, tá? E levei para casa. E sentei na frente do carro, botei os vidros, botei as canaletas, sabia que tinha um carro, tinha um vidro, tinha que cortar uma canaleta. Mandei cortar os vidros por aqui, botei os vidros na canaleta, agora tem que acertar a altura do motor. Meu amigo, vai. 2 dias e meio, 3 dias para botar uma porta. Mas funcionou. Está até hoje funcionando. Digo, bom, acertei um lado, agora o outro lado é mais fácil. Aí o que, que eu fiz? Peguei o motor daquele lado, fui no cara, me dá uma, levei os outros motores de volta, peguei o condicional. Digo, me dá um outro motor com esse mesmo código aqui. Aí está ali no outro lado. Mas não arrumei ninguém para fazer isso aí. Porque é muito serviço, não tem. É que hoje a maioria, ninguém quer esquentar a cabeça. Pegar pronto, eles é sempre assim, João, o negócio é o seguinte, funciona o seguinte. Se tu chegar a pegar um carro hoje e botar um motor, a gente tiver que adaptar um motor e sobrar um parafuso, ninguém quer esquentar a cabeça, onde vai aquele parafuso, se precisa daquele parafuso ou não precisa. Eles não querem fazer, não querem esquentar. Se for para trocar as peças, tem que ser certinho. O motor tem que ser igualzinho. Adaptação, uma coisinha, outra, ninguém faz mais. Não querem, não sabe fazer adaptação e não querem também. Porque não, acho que não vai funcionar. Eu tive que fazer tudo, Oswaldo. Tu imagina fazer a porta do carro normal, tá? Depois do carro pronto, aí eu digo, tem que botar a maçaneta de porta. Aí eu botei a maçaneta de porta do Gol, ficou dessa largura assim, tamanho grande assim. A portinha pequena assim, com a porta, a maçaneta maior, grande. Tirou a estética do carro, digo, ficou uma porcaria isso aí. Digo, não, mas isso aí não vou deixar no carro. O que eu falei? Vou botar do Fiat 147, aquela piquenique, do lado assim pra cima. Botei aquilo lá, não funcionou direito. Digo, que barbaridade. Aí fui um outro amigo meu que trabalha eletrônico, faz a parte eletrônica do carro, a parte de instalação elétrica. Elétrica e alarme e tudo. Diz ele, qual é a porta, qual é a maçaneta que funciona melhor digital? Porque o meu carro não tem porta, não tem maçaneta de porta, é digital, é só no controle. Aí diz ele, do carro tal, tu tem para vender? Diz ele, tem. Então me dá duas. Se eu botar isso aí, instalar dentro do carro, só que tu faz a parte eletrônica do carro, diz ele, eu faço. E vai funcionar? Vai funcionar. Então tá bom. Então me dá para cá essa aqui, eu vou te pagar, eu posso te pagar depois, não tem problema nenhum. Levei as duas peças para casa, instalei no carro direitinho, cheguei lá de agora contigo. E fiquei junto para ver. Aí fez, está até hoje funcionando. Agora, interessante, né? Tu levou todo esse tempo para saber que tem gente que já sabe fazer um carro, né? Tem. Aí tu criou juízo, encontrou um tal de Markus Binecker, lá na Alemanha. Não, ele estava aqui, né, na feira, né? Ele estava nesse povalho, ele passou pelo carro, ele olhou para o carro. E daí qual foi o contato que tu tiveste com esse senhor? Ele passou por mim. Ele está sentado ali do teu lado? Está do meu lado. Aí esse é meu engenheiro, meu sócio, meu engenheiro, Markus Binecker Teutônia, engenheiro automotivo. E ele vai se apresentar depois e dizer o que ele fez. Ele passou por mim na feira, aqui na feira da Expovale, em 2010, acho que foi. E Construmóvel. Aí ele passou pelo carro, olhou, dizendo, não, eu tô vendo coisa. Foi e voltou. Dizendo, não, tô vendo. Aí ele passou, voltou, dizendo assim, da onde tu conseguiu esse carro? Digo, não, foi eu que fabriquei. Ele diz ele assim, não. Não pode. Já falava português? Aí ele diz assim, não pode ser, Zé. Mas como é que tu fez? Digo, aí sentamos aí, ficamos amigos, nos conhecemos lá. Aí depois eu pedi para registrar o carro, para patentear o carro, eu precisava de um engenheiro para fazer o projeto do carro. Porque eu fiz o carro sem projeto, Oswaldo. Eu não tinha projeto, eu não sabia, não tinha parando, não sabia das coisas. Eu fiz, tu vê uma coisa certa, que eu enxergar, eu consigo eu gravar na memória. Agora, se tu enxergar, tu tem que adivinhar as coisas, é ruim, cara. Aí eu te pegar ele, digo, Oswaldo, ô Marcos. Tem engenheiro, eu sou engenheiro, ele é automotivo, trabalhei, vai se apresentar agora, trabalho na Volkswagen, trabalho na Mercedes, na Alemanha também, e diz ele assim, eu preciso de um engenheiro para assinar o projeto do carro. Digo, daí diz ele, não, vamos fazer. Botamos no papel, sabe as mesmas dimensões do carro, tudo, botamos no papel tudo direitinho, ficamos uma manhã toda lá, e ele tá, fez. Diz ele, eu tenho que assinar o projeto. Digo, coisa lógica. Aí por isso que ele está aqui comigo hoje, que é meu sócio. No segundo carro, agora já de dois, está bem adiantado. Acredito mais do que mais uns 3 meses. Vou deixar o Marcos se apresentar agora. Então, meu nome é Marcos,
Eu sou engenheiro mecânico com especialidade automotiva e tenho origem na indústria automotiva brasileira, de grandes montadoras. E nosso contato, né, que se iniciou, né, do João e comigo, na Expovale, né? O carro estava exposto lá, eu fiz uma visita lá na Expovale e eu vi o carro lá e achei interessante, né, das técnicas construtivas que ele usou. E a partir daí a gente iniciou esse contato e foi desenvolvendo, né? Mas o carro ele não tinha, realmente ele não estava emplacado ainda. E aí a gente começou uma peregrinação em busca de a gente conseguir, em primeiro lugar, emplacar o veículo, né, de legalizar ele, e num segundo momento fazer uma análise de como se, né, como seria possível produzir esse carro. Em série, né, e colocar ele no mercado, né. Então, eu acho que o primeiro grande passo foi tentar legalizar, né? Então, eu sou engenheiro responsável pelo carro, então a gente fez toda uma avaliação, como poderia enquadrá-lo, como é que era a legislação brasileira, e realmente foi uma coisa assim muito difícil, né? Então, na Itália, esses carros que o João viu lá são quadriciclos, né? Tem uma classificação. E no Brasil, um quadriciclo é uma classificação um pouco diferente, né? Então tem o triciclo, o quadriciclo. Se fosse triciclo, seria muito mais fácil, mais bem menos complexo. Mas, enfim, aí a gente foi nesses trâmites que ele já relatou, e até que a gente chegou e realmente conseguiu, né, a placa. Né? E, paralelamente, obviamente, a gente começou a fazer uma avaliação de como produzir esse carro. E eu sempre dizia para o Sr. João, olha, esse carro que está aqui, eu acho que não dá para colocar no mercado, do jeito que ele está aí. Então, nós temos que fazer umas alterações. Vamos iniciar um projeto do zero, novo, né, em CAD, né, por computador, tudo fazendo as simulações, né, e com os mínimos detalhes, e a esse carro nós vamos colocar no mercado, que seria, né, já em vista de comercialização. E isso nos levou então a uma segunda fase do projeto, que a gente já iniciou agora há algum tempo. Cinco, seis meses. Né? Então a gente buscou... Mas fica no mesmo tamanho? Ele fica um pouquinho maior, um pouquinho a coisa maior. Maior e mais largo. Isso também é por causa do teu engenheiro que tu teve que aumentar. Eu também tive que para eu conseguir entrar no carro, né? Porque o cabelo dele também, né? É, então. Mas eu diria, né, que na verdade tem os carros, né, competidores no mercado internacional. A gente fez essa avaliação, que tipo de carros que tem. A gente não precisava ser tão menor. Né, tão menor quanto o principal competidor, é só um pouquinho menor. Então essa foi a nossa visão e por isso que nós ficamos no 2,50 m agora, no novo comprimento. Né? Então continua sendo... O menor dos menores ainda. É, continua sendo menor do que o Smart, que é o líder, vamos dizer assim, no mercado europeu, apesar de não existir no Brasil. Né? Então ele nos inspirou em várias coisas, mas... A gente quis sair um pouco do estilo, né, do Smart, fazer um carro mais personalizado e não fazer competir com o Smart, porque aí realmente fica complicado. Então a gente tirou um pouco do nicho do Smart para entrar um pouquinho no nicho de aparência mais esportiva. Né? Então é uma aparência mais esportiva e um pouquinho de esportividade ele vai ter, sim. Então, na verdade... A gente tem então uma equipe, né, que trabalhou, a gente iniciou com um designer, é um designer que é conhecido no mercado. O cara só faz desenho. O cara começou... Específico, só desenho automotivo. Normalmente se inicia com um sketch, a gente chama de sketch, e nesse sketch, que é um desenho à mão, colocando umas linhas básicas do veículo, né, e depois se começa com um software, onde o software chega e coloca esse sketch em volume de 3D. Então é como se fosse pegar um desenho, né, no plano, e ele consegue chegar e projetar mais ou menos em 3D, e a partir dali ele começa então a projetar com software de CAD, né, pelo computador, e iniciou então de fazer uma casca externa. E enfim, aí começou todo esse trabalho. E o segundo passo é, você tendo uma aparência externa, você vai criar um projeto da estrutura que vai suportar essa casca, né?
E a estrutura é a base do projeto. A tecnologia da estrutura é que vai realmente suportar, né, os impactos, a colisão frontal, né, de 50% no frontal. Equilíbrio de peso, de pesos, equilíbrio da frenagem, né, a parte de distribuição de peso dianteiro e traseiro. Obviamente, de não trincar essa estrutura. Então, e isso é uma coisa realmente, vamos dizer assim, mais desafiadora, de você chegar a criar uma espécie de uma gaiola metálica, tubular, e conseguir você dar uma estrutura a ela. Então, isso agora está em andamento, na parte de finalização. Então, nós temos já a aparência externa do carro, nós temos... Então temos aí a gaiola, já temos um parceiro com as baterias realmente são, né, eu diria que nós estamos falando de baterias e tecnologia, né, de carga profunda, né, não é uma bateria convencional, ou então baterias de lítio, né, de chumbo ácido com carga profunda ou de lítio. Então as de lítio não existem no mercado brasileiro e essa de carga profunda também não conseguimos fornecedor no mercado nacional. Mas tem representantes no Brasil que trazem baterias importadas. E nós vamos fazer uma avaliação, né, das duas tecnologias, mesmo porque isso vai continuar evoluindo. Então eu diria assim, ó, 90% de um carro elétrico, o desafio está nas baterias, de como gerenciar todas essas baterias, a carga, né, como você chegar a gerenciar o programa, permitir que se acelere, né, em um certo ponto, né, porque o motor elétrico ele consegue acelerar de 0 a 100 em 4 segundos, né, depende da massa do veículo. É que aí a bateria duraria 3, 4 minutos, 5 minutos. Né. Então o software é que vai dar quanto ele vai permitir essa aceleração. Né. Então, você tendo um modo esporte, um modo econômico, né? Modo esporte você poderia fazer aceleração. Em modo esportivo, uma outra programação que vai permitir então ele, né, exaurir a bateria de uma forma mais, né, mais gradativa. Que durabilidade teria a bateria numa forma assim? Depende. A durabilidade de uma bateria de ciclo profundo em chumbo ácido, né, ou até em gel, ela está na faixa de 800 ciclos. Tá? 800 cargas. Digamos que nosso veículo faça um 150 ou vamos dizer assim, 100 km para o cálculo ficar mais fácil. Então, se eu tiver 100 km de autonomia para cada carga e eu chegar a fazer 800 ciclos, significa que eu vou fazer 80 mil km com esse conjunto de baterias. Agora, uma bateria de lítio ela já permite 2 mil ciclos de carga. Significa que aí eu já vou aumentar para mais de 200 mil quilômetros o jogo de bateria. E o mais caro do veículo realmente... Mas, quanto dura uma carga para te rodar? Para rodar? 100 quilômetros, 100, 150. Isso vai ser o carro atual, o segundo carro agora, já de dois. Esse pode andar 100 km com uma carga. Essa carga, quando eu falo 100 km, é de você estar num ciclo misto. Né? Obviamente, se você vai chegar e vai dizer, eu vou daqui a Porto Alegre andando de uma forma constante, uniforme, eu vou conseguir fazer 180 km, 200 km com o carro. Agora, assim se eu, acelera, para, ciclo urbano, né? Então 70% urbano e 30%, né, seria e perímetros. Para fazer a recarga, é na luz. Quanto tempo leva? A recarga, aí depende, né, a chumbo ácido, né, depende então do carregador. Né? Então eu posso ter um carregador que vai com o carro, esse é um carregador que ele vai fazendo de 6 a 8 horas, ou você pode chegar a ter um carregador um pouco mais, um desse de rua, né, que já existe, né, no Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba, já existem carregadores de rua, você põe um cartão de crédito lá e em questão de 30 minutos ele carrega 80% da carga. Ok? Então, isso, né, nosso pleito dentro do projeto, aí a gente chegar e ter uma parceria na região de que tenha um desses carregadores públicos, né, disponíveis. Tem também esse carro, vai ter um carregador de emergência. Tem o seu próprio carregador. O carro acompanha o seu próprio carregador, que vai demorar de 6 a 8 horas para carregar.
Aí tem um carregador público que ele já trabalha em alta tensão, ele é todo um especial, já é um custo bem maior. E esse seria, então, de em torno de 20 a 30 minutos para 80% da carga. Em comparação com a gasolina, a quilometragem do carregador da bateria, nesta carga, da gasolina, nessa carga, na carga igual a do outro, qual seria o preço? Para fazer esse percurso de 100 km, eu gastaria em torno de R$ 3,00 de energia elétrica. Energia elétrica e gasolina? Para fazer 100 km, um carro talvez 15, eu não sei se carro, se tivesse um motor a combustão, ele faria uns, na cidade, assim, faria uns 12, 13 km por litro, né? Então, né, vamos dizer assim, se fosse fazer 15, né, então ele daria 3, uns 10, 12 reais, né? Um carro com uma alta tecnologia já, né? Então daria para fazer 100 km na faixa de 12, 13 reais, uma coisa assim. Fica mais ou menos. Não, 3 para 13, né? Então. 3? 3 reais para fazer 100 km. O bateria seria 3 reais. Não dá nem da 13, né? O meu carro para carregar hoje, Marcos, não gasto 80 centavos para carregar a bateria dele de noite. O meu carrega em 2 horas, não, 3 horas carrega a bateria dele. Depende quanto ela está exaurida, né? Dá também, né? Às vezes andando no carro e me dá o pé no ar. Qual é o prazo que vocês têm ainda, mas vocês acreditam que precisam para o carro ficar pronto? Estamos com 2. Qual é o prazo, né? Isso, vamos dizer assim, depende muito da verba. Depende de quanto se quer investir no projeto. Então nós estamos agora com, vamos dizer assim, um pouco uma verba mais tímida. Nós estamos levando o projeto aos poucos com recursos próprios, né? Então, no momento que existem alguns parceiros querendo investir, e nós estamos avaliando se a gente vai, esses parceiros, então nós vamos pegar esses parceiros, não vamos, ou se nós vamos pegar e vão ser nossos sócios, e com isso a gente consegue acelerar o projeto de introdução no mercado. Não há, né? É investimento. Não há concorrência. Seria o fluxo de investimento, o fluxo de caixa de investimento. Né? Mas nós não conseguimos nada aqui, nós temos aqui no Rio Grande do Sul, aqui em Santa Catarina, no Paraná, em vários estados, me ligam uma vez por semana. João, traz o carro para cá, vamos botar a fábrica aqui, nós damos tudo para vocês, tudo pavilhão, toda a estrutura que precisa, dinheiro nós damos para vocês também. Então nós estamos esperando terminar o projeto do carro, acho que mais uns 2 meses, 1 mês ainda, né? Está tudo definido. Existe, como ele falou, esse assédio, né? Não só no Brasil, como no exterior. Argentina, Paraguai, Uruguai, aqui. Nós somos, né, abordados de diversas formas, basicamente em cidades do Rio Grande do Sul, empresários do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, principalmente, que dá para citar que nós fomos um pouquinho, vamos dizer assim, que a gente se aprofundou um pouquinho mais na proposta que estava acontecendo. Mas aí nós decidimos, nós vamos chegar e produzir alguns protótipos desse novo projeto, para com esse protótipo a gente consiga aprofundar o nosso cálculo de viabilidade técnico-econômico de lançamento no mercado do veículo. E o valor dele em relação a um carro mais ou menos na mesma linha, ele fica mais barato ou fica mais caro? Não, ele fica mais caro, né? O que encarece o carro são as baterias. E também, segundo o agradecimento do governo, também não passou para nós também que tipo de imposto vai ter. Se vai ter IPI, se vai ter ICM, não vai ter, não subimos de nada por enquanto ainda. Por enquanto nós soubemos que não vai. O Rio Grande do Sul, ele isenta de IPVA, um carro elétrico. O carro, né? É isento de IPVA, né? Só paga o seguro obrigatório, R$145 por ano. Então, eu gasto 80 centavos para carregar as baterias do carro, para andar uns 5 km por aí. Precisa melhor que isso aí? Acho que não precisa, né? É bonito ouvir isso aí, né? E crescer, vamos ver se fica por aqui. Não, a nossa intenção é deixar no Rio Grande do Sul. Exatamente. Mas comércio é comércio. Tem várias. Nós não conseguimos nada no Brasil aqui, nós vamos pular para o lado da fronteira aqui, vamos produzir lá, vender para cá, ou vamos vender para o lado daquela. Tem espaço para todo mundo. Bom, nós não estamos muito preocupados. Sabe que o nosso tempo é marcado. Mas eu sei aí, com o Marcos, ele já me contou umas histórias do passado aqui dessa região, e que nós vamos ter que voltar e conversar mais algumas vezes, principalmente com essa sequência que vocês estão fazendo com o carro, que é uma curiosidade nacional. Não é uma curiosidade só daqui. Com certeza. Porque como é que vai isso acontecer? Eu fico muito grato a vocês por ter vindo aqui. Eu quero cumprimentá-los, principalmente
esse cidadão aqui. Obrigadão, e ele nem sabe de que jeito ele saiu do supermercado para criar um automóvel. Ele foi por acaso. O do fermento, né? Como é que é do fermento? O fermento, ele fez um carro. Fermento do pão, ele acabou fazendo um carro. Eu fico muito grato por essa gentileza. Eu que agradeço. Que agradecemos. Votos. Estamos à disposição vocês também, né? Máximo sucesso. E vamos esperar com muita curiosidade tudo isso. Se nós tiver alguma novidade, o senhor vai ser o primeiro. Me ajudou na, no começo. No começo, nós vamos ajudar, vamos dar com conta, vamos terminar. Obrigado, senhores telespectadores. Obrigado. E até a próxima semana, nesse mesmo dia e horário.